palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 6, versículos 36 a 38. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e vos será dado. Uma boa medida, calcada, sacudida, transbordante, será colocada no vosso colo. Porque com a mesma medida com que medirdes os outros, vós também sereis medidos. No Sermão da Montanha, transmitido pelo Evangelho de São Mateus, existe uma expressão: sede perfeitos como vosso Pai Celeste é perfeito. No Evangelho de hoje que ouvimos de São Lucas, sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Uma boa lição para essa quaresma. A perfeição máxima de Deus é na misericórdia. É a sua bondade que se desdobra sobre nós para nos perdoar, para nos ajudar. Deus não tem medidas. A sua medida é a grandeza da sua misericórdia. E por isso, nosso Senhor pode pedir que as mesmas coisas, ou semelhantes a estas que vêm do próprio Deus, e Ele é Deus, nós as pratiquemos. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e vos será dado. É a forma concreta de viver a misericórdia. Nós queremos pedir a Deus esta graça de nos convertermos a esta perfeição da misericórdia, ainda que limitados e frágeis e tantas vezes não conseguimos viver a misericórdia, mas nós queremos caminhar nesta direção. É palavra de vida eterna.